acesso toda a família para o culto das crianças. Hoje, às 19 horas, na rua 876, bairro São Gabriel, onde teremos dança, teatro, música, lanche e muitas brincadeiras e surpresas. Não percam! Nos braços de amor do Senhor Jesus.
Abençoe o pequeno coração que está sem esperança, as crianças do mundo inteiro, que elas conheçam a tua alegria. Eu te peço, ó Deus, abençoe as suas famílias. Em nome de Jesus. Espera.